Fim de semana é aquele momento perfeito para emendar aquele café da manhã preguiçoso com o almoço. E para isso que servem os brunches. A nossa visita de hoje é no Le Jazz Boulangerie. O Le Jazz é uma rede de restaurantes que já existe há um tempo em São Paulo, mas eles anunciaram recentemente a abertura de uma padaria. A gente estava muito curioso para conhecer. Aqui tem muitas opções de pães de campanha, croissants e também várias coisas para levar para casa. Mas o nosso objetivo hoje era realmente sentar aqui com calma, tomar um bom café da manhã. Então a gente veio visitar aqui o salão e ficou impressionado com o tamanho. Tem muitas opções de lugares para sentar, várias áreas diferentes. A gente veio para esse jardim de inverno, uma parte mais tranquila. E adivinha só, a viciada aqui em fazer pães adorou essa janela, onde a gente consegue ver os padeiros fazendo os pães de campanha, fazendo os croissants, pão ao chocolate. Se deixar, eu posso ficar horas aqui vendo eles trabalhar. Quem sabe até vou lá dar uma ajudinha. O menu me assustou com a quantidade de opções que tinha. Foi difícil decidir. Mas a gente começou com Gougère, que é como se fosse um pão de queijo francês. Muito gostoso e bem grande. Acho que é o maior que eu já vi para vender. E depois a gente pediu um croque madame e ovos beneditinos. Ambas as opções são bem servidas. Um brunch pede alguns drinks, então a gente pediu um Fitzgerald e a clássica mimosa, uma combinação perfeita. Para fechar, aquele cafezinho com o flan pâtissier que eu tava morrendo de saudade de comer e um bolo de ricota com mirtilo, bem gostoso. Não teve jeito, antes de ir embora fiquei espiando mais um pouco o trabalho do pessoal. É muito legal ver todo o processo de criação dos pães. E é isso, pessoal. Essa foi a nossa visita no Le Jazz Boulangerie. Se vocês gostaram desse passeio, aproveita e segue o canal do Cook, dá um like, que a gente tem muito mais vídeos, tanto de dicas de passeios, quanto também receitas para fazer em casa. Muito obrigada, até a próxima!